Olá, galera. Sou o professor Thiago, professor de futebol e futsal do projeto Mundo Novo Paraíso. Hoje eu vou fazer um vídeo falando um pouco mais, continuando aquele assunto das curiosidades do futebol. Hoje eu vou falar algumas curiosidades que acontecem dentro do jogo e às vezes não fica muito claro para todo mundo o porquê daquilo. Para começar, vamos falar para ter início uma partida de futebol. Para começar um jogo, a equipe tem que estar com pelo menos 7 jogadores dos 11. Não se inicia o jogo com menos de 7 jogadores de uma equipe, sendo considerado WO em favor da equipe adversária. Assim como se tiver caso de expulsão. Se tiver caso de 5 expulsão de jogadores de uma equipe, essa equipe perde por WO, porque ela não pode ficar com 6 jogadores em campo. E na hora de dar início ao jogo, como que é definido qual time vai começar com a bola, qual equipe vai ficar de cada lado do campo? É através do sorteio na moeda. O árbitro faz o sorteio na moeda. E o ganhador do cara ou coroa escolhe o lado que a equipe dele vai começar. A bola, consequentemente, fica com a equipe que perdeu no sorteio. No jogo de futebol, podem ser feitas no máximo 3 substituições. Então, por exemplo, geralmente é guardada uma substituição para o final do jogo, porque se um jogador machuca e a equipe já fez, por exemplo, 3 substituições, ela é obrigada a ficar com um jogador a menos, que não pode substituir um quarto jogador. Às vezes a gente vê o jogador sendo atendido em campo, aí a gente vê ele levantar, tá bem, porém ele sai para fora do campo e volta depois. Por que que isso acontece? Porque todo jogador, por regra, quando é feito o atendimento dentro do campo, que tem que entrar massagista, entrar maca, ele é obrigado a sair do campo e voltar depois somente com a permissão do árbitro, para evitar que quando às vezes um time está na frente do placar, os jogadores fiquem caindo toda hora e entrando no atendimento, fazendo com que o jogo não renda. Outra coisa que a gente vê acontecer bastante, às vezes o jogador faz um gol, ele tira a camisa na hora da comemoração e toma cartão amarelo. Isso também é uma regra, mas por que dá cartão amarelo? É dois motivos. O jogador, ele não pode se exceder na comemoração, por exemplo, subir no alambrado, colocar alguma máscara na frente do rosto, que isso é considerado desrespeito ao adversário. Então ele pode tomar o cartão por causa disso, mas o fator maior dessa questão da camisa é por causa do patrocínio. O patrocinador paga para ter a marca estampada na camisa e no momento do gol, que é a hora que a câmera foca no jogador, ele tira a camisa e acaba não mostrando a estampa do patrocinador. Então por esse motivo é que ele é penalizado. Outra coisa são os acréscimos. A gente vê lá às vezes final do primeiro tempo, do segundo tempo, 2 minutos de acréscimo, 3 minutos de acréscimo. O acréscimo do jogo, ele é determinado pelo árbitro. Então o árbitro faz ali uma conta mais ou menos de quanto tempo ele acha que a bola ficou fora de jogo e acrescenta isso no final do jogo. É claro que tipo a bola fica parada muito mais tempo, mas geralmente aqui no Brasil é usado de 2 a 4 minutos por tempo. Difícil passar disso. No último ano, algumas coisas também que causou muita dúvida nas pessoas foi a questão do VAR, que é o árbitro de vídeo. Que a gente vê às vezes aconteceu o gol, aí para a jogada, o árbitro vai lá na televisão para revisar a jogada. Muita gente falando: ah, agora quem toma as decisões é só o VAR, o árbitro do futebol não manda mais nada. Quem que realmente toma a decisão? É o VAR ou é o árbitro de campo? É o árbitro de campo. O VAR, ele tem a função de auxiliar o árbitro. Se ele achar que foi um lance duvidoso, ele chama o árbitro vê a jogada e a decisão final é ele quem toma, de validar ou não o gol, ou seja, for o que ele estiver revisando. Então, galera, são algumas curiosidades aí que acontecem dentro do jogo de futebol, para a gente ter um pouco mais de clareza como que acontece isso. Beleza? Valeu!